O mar significa tudo, né? Porque é de lá que minha família tira comida, tira o sustento, né? O mar significa a vida, significa a nossa luta, a nossa existência, resistência. Não só o mar, mas o território em si, tudo, né? Ah, realmente, o mar, assim, significa muita coisa, assim, até para resumir numa palavra, somente numa palavra. Significa vida, né? Significa consciência, respeito, natureza, imensidão de valores, né? O mar, ele renova as energias, né? É um lugar que tira o sustento também, né? O alimento. É um lugar de paz, né? Um lugar que você está em plena conexão, assim, com a natureza também. Então, para mim, o mar, ele é a minha vida também, né? O mar, nossa, o mar é nosso espelho. O mar é felicidade, é alegria de você viver, é alegria de você refletir a mente, deixar os passados, deixar os problemas. E o mar, nossa, é remédio para a nossa vida, nossa alma. O mar me ensinou tudo que eu sei, eu aprendi no mar, tudo. Tudo, desde até do ensinamento para mim passar para os meus filhos, eu aprendi no mar. Os caiçaras, eles têm, né, eles têm quase que nada, né, em relação à legislação. Eles têm algumas legislações pouquíssimas das unidades de conservação, né, mas assim, não tem aquela legislação um pouco mais específica, concreta. Por quê? Porque os próprios licenciamentos, eles vêm de cima para baixo, né, são construídos com grandes empresas, grandes instituições, grandes patrocínios, né, na qual realmente o que se leva em conta é a exploração, né, o lucro, é o quanto que vai dar aquele volume de dinheiro, de recurso. Que a pesca tradicional não está inserida nessa discussão, né? A pesca tradicional, ela pode ser jogada num cantinho que para eles é muito pouco, é nada. A pesca industrial até está, né, envolvida e ganha uma parte disso, tem uma série de consentimentos, de atribuições. A pesca tradicional, quase que nada. E as mulheres da pesca, né, a minha família, eu e várias mulheres, nós criamos filhos com a pesca. Eu pescava garopa para cuidar dos meus filhos. Era da pesca da garopa que eu comprava a meia, era a pesca da garopa que vinha o remédio, né, de tirar os mexilhões. Então, e hoje em dia, os conhecimentos que a gente, os contatos, os conhecimentos que a gente tem, a gente sabe o valor, a imensidão, a riqueza, a grandiosidade de ser um caiçara, sabe? Da onde a gente mora, de bater no peito e falar, eu sou caiçara, eu moro aqui, a terra é minha. O mar é meu. E assim, principalmente uma dádiva aí, né, que a natureza deixou para a gente usufruir, mas assim, com muito respeito, né, com muito entendimento de que o quanto que isso representa para a nossa natureza, principalmente de comunidades tradicionais, pescadores e pescadoras, né, que faz toda uma extração, né, extração e coletas, né, de recursos naturais, né, que realmente subsidiaram, né, ou ajudaram essas populações tradicionais caiçaras até o dia de hoje, não só na questão do alimento, mas na questão da vida saudável, né? Constituir uma política de educação ambiental para esse território, a partir da análise dos impactos possíveis da exploração do pré-sal, tanto os impactos diretos pela própria exploração, quanto os indiretos pelo processo de desenvolvimento territorial. E a expectativa é que a gente possa construir uma rede de formação socioambiental que seja capaz de promover autonomia e protagonismo das comunidades tradicionais e das outras comunidades que serão atingidas também, já são impactadas pela exploração do pré-sal, para que a gente possa ter um processo de defesa e mitigação de possíveis impactos mais amplos até do que a própria exploração do pré-sal, mas que possam fazer com que esse território da Costa Verde seja um território sustentável.
É um desafio gigantesco, né, essa segunda fase do projeto, porque justamente pretende consolidar uma rede de educação, né? E, assim, são muitas comunidades, né? Como um todo, né, são mais de 100 comunidades, e no mesoterritório do Rio de Janeiro, né, apesar da gente, né, de parecer que é um território mais restrito, uma área de abrangência mais restrita, né, a diversidade de comunidades é muito grande, né? São muitas pautas distintas entre as comunidades, são muitas lutas diferenciadas, né? Então tem comunidades que têm uma relação muito forte com outras comunidades, né? Já tem uma, vamos dizer assim, uma luta conjunta, né? Uma luta, vamos dizer assim, já partilham muita informação e já partilham a própria luta, né? Mas tem outras comunidades que são mais, do ponto de vista político, né? Das demandas políticas, são mais isoladas, né? Sim, né? Eu trabalhei na primeira fase do PEA, né? Quando ainda era uma empresa, né, privada, né, e hoje é feita pelo movimento social, né, em parceria com instituições públicas, né, inclusive de Estado, muito importante que a gente tem ainda. Né. E assim, e aí quando, né, a gente fala dessa parceria importante, que é construir o PEA, ou executar o PEA junto com as comunidades tradicionais caiçaras, né, a gente está falando de processo, né, de processo realmente muito... muito importante para essas comunidades, né? Porque somos nós mesmos fazendo por nós mesmos, assim, né? O PEA vai atuar nos estados de Rio de Janeiro e São Paulo, que são impactados pela bacia de Santos, de exploração do petróleo. Pega os municípios de Mangaratiba, Angra e Paraty do estado do Rio de Janeiro, e Ubatuba, Caraguá, São Sebastião e Ilhabela do estado de São Paulo. O PEA, nessa segunda fase, ele é executado pelo Observatório de Territórios Sustentáveis e Saudáveis da Bocaina, que é uma parceria da Fiocruz com o Fórum de Comunidades Tradicionais. E, além disso, nessa parceria, existe também a contribuição e a parceria da Universidade Federal Fluminense e da Universidade Estadual Paulista, na execução do PEA. É um projeto de educação ambiental da Costa Verde e que visa a mitigação desses impactos por meio de um processo de organização das comunidades para que elas possam ser protagonistas nesse processo de mitigação, ou seja, de diminuição do impacto causado pela atividade do pré-sal. E é uma condicionante para esse licenciamento estabelecido pelo IBAMA, que é o órgão licenciador. Mas nessa segunda fase agora, que é o estabelecimento de uma rede, né, de educação, esse desafio se torna ainda maior, né? Porque a rede é construída a partir das comunidades, né? A gente pretende construir a rede a partir das comunidades, a partir das demandas das comunidades, né? Então elas têm que se ver, elas têm que se envolver no projeto desde o início da concepção dessa rede, né? Grande importância do fórum nesse processo é que as comunidades saem da condição do público-alvo, né, ou do objeto da ação. A gente passa a ser protagonista nesse processo, né? Isso, para a gente, bota a gente no centro da discussão. Isso é fundamental para qualquer processo que dialogue de uma ação para dentro de um território tradicionais. Isso é um princípio do Fórum de Comunidades Tradicionais. É desafiador, mas muito importante, e a gente está sempre nessa busca aí do protagonismo social, do protagonismo do movimento e do protagonismo das lideranças e da juventude dessas comunidades. No território tradicional, o território da pesca como um todo, a exploração do petróleo e gás, ela pode causar, sim, impacto totalmente negativo nessas comunidades, né? Comunidade pesqueira. Então, por isso que é bom o projeto trazer para as comunidades essa discussão, né? Na qual, a qualquer momento, o território pode estar, o território da pesca, né? No mar, que é o mais prejudicado quase que direto, a qualquer momento ele pode sofrer o impacto com qualquer tipo de vazamento, né? Muito importante assim, a pesca. A gente tem a pesca embarcada, né? Que geralmente são aqueles barcos mais industriais, né?
E também nós temos a pesca artesanal, que são os cercos, né, de confecção, né, de construção de redes artesanais para as mulheres, inclusive lá na comunidade nossa a gente tem as mulheres que fazem as redes para o cerco, né, para colocar no cerco. E também temos muitos pescadores assim, que dominam muito a arte, né, o conhecimento ancestral, tradicional, né, de saber qual rede, qual espécie de peixe, o vento, a maré, a lua, uma série de condições, né, e assim, para poder tá usufruindo desse legado já deixado por outras gerações, que é a pesca tradicional. Então a pesca tradicional para a gente representa muita coisa, representa muita vida, né? Um pescador é uma profissão também, como outra qualquer. Eu pesquei muito na escola e aprendi também, mas com meus pais eu aprendi mais ainda. A gente fala que desde o início dessa exploração do pré-sal, o impacto que isso traz na gente, no nosso, sem muito conhecimento, né, técnico, né, que às vezes são levantados questionamentos, a gente vê que os impactos da diminuição da pesca, do peixe, do pescado, ou viver com o risco, né, conviver com o risco, o medo de um vazamento do óleo, do petróleo, e a gente sabe que se isso acontecer, esse impacto vai ser, esse seria o caos, né? Seria o caos para comunidades tradicionais, comunidades pesqueiras. Nós somos o meio ambiente, né? O caiçara também precisa ser protegido. A gente fala em proteger, claro, os animais, a floresta, mas dentro da floresta tem gente, né? Eu me considero que eu estou dentro da floresta. É uma comunidade tradicional de pesca, que tem mar e cachoeira, mas é uma floresta. Então lá dentro tem pessoas que precisam ser protegidas, que precisam ser preservadas. Num povo de luta, num povo de luta, precisa de terra, de céu, de ar, de mar. Povo de beleza, precisa da natureza. Meu irmão Sol, agô, meu irmão Sol, agô, meu irmão Sol. Se o tambor bater, manda-me dizer, se o tambor bater, se o tambor bater, manda-me dizer, se o tambor bater. Minha irmã terra, agô, minha irmã terra, agô, minha irmã terra. Minha irmã lua, agô, minha irmã lua, agô, minha irmã lua. Minha irmã chuva, agô, minha irmã chuva, agô, minha irmã chuva. Se o tambor bater, manda-me dizer, manda-me dizer. Se o tambor bater, irmã natureza, tenha gentileza. Se o tambor tocar, manda-me avisar. A mulher aqui na luta, nossa mãe, é a coisa mais linda aqui, você vê uma mulher na luta. Você vê uma mulher enfrentando, né? Enfrentando a vida, enfrentando, enfrentando as coisas. Não é, e não é com flores não, tá? E não é com flores não. A gente aqui, a gente vai à luta com machado, com foice, com enxada, com facão, né? Com facão, também vamos com tesoura, também vamos com caneta, lápis, com caderno, tá? As mulheres daqui são maravilhosas. Ai, pra gente lutar pelo território nosso, né? Primeira coisa, pelo território, pela tradição, que é muito importante, né? A gente lutar por isso. E conseguir passar para a comunidade que a gente mora também. Eles lutar junto com a gente para manter essa tradição, porque anda se perdendo. O pescador não é valorizado, né? Nem um pouco valorizado. E as pessoas buscam outros caminhos, né? Buscam melhorar, porque infelizmente é difícil. Tanto na hora de comprar o peixe, como ele é julgado. Eu também, por ser mulher, muitas vezes as pessoas acham
que você está fazendo no mar, como que você gosta disso. Que a comunidade é a nossa casa. Tendo conflito, não tendo conflito, é a nossa casa. Então a gente tem que lutar por ela, então a gente tem que vestir, né, a armadura e a luta. Não tem como a gente falar de movimento social sem partir de uma educação de base, né? De quem são essas pessoas, o que que elas querem para suas vidas, né? Como que elas querem que o mundo seja, como as próximas gerações vão ser, né? Então, eu não vejo, não existe movimento social sem uma educação popular, né? O que constrói o que o movimento é a educação, né? E a educação de quem está no território. O conhecimento de quem está no território, o saber de quem está no território. A educação diferenciada ela é muito nossa, assim, ela é do povo, é do nosso cotidiano, é do nosso dia a dia, né, do nosso jeito de ser, de fazer, né, de construir, né, inclusive de viver, né, de vivência mesmo, assim, uma coisa mais da vivência tradicional. E assim, ela atua para mim em dois eixos ou mais, assim, ela atua na proteção e na disseminação dos conhecimentos tradicionais, né, a partir das vivências tradicionais dessas comunidades, como também discutir um modelo muito mais equilibrado, muito mais viável, né, para essa sociedade, mas principalmente para o território que se origina, assim, ali a educação diferenciada enquanto pauta importante. Assim. Então ela traz todo esse embasamento de conhecimentos tradicionais, né, como legado histórico de se estudar. Ao invés de a gente estudar, por exemplo, a Grécia Antiga, que é também importante, né, para os nossos conhecimentos, mas por que não estudar a história das pessoas que foram, né, expulsas desse território, por exemplo? Assim, a educação diferenciada vem de quanto a isso. Assim, né? Então, pauta-se um debate muito mais territorializado, assim, né, a partir dos direitos, a partir das violações, a partir dos conhecimentos tradicionais. E por que, que esses conhecimentos tradicionais, né, eles não são tão respeitados, inclusive nas próprias academias? Né? Então, a gente... faz um link com várias ações, com várias situações, tentando colocar e tentando ampliar esse horizonte da educação diferenciada enquanto meio de transmissão de conhecimento, mas também de manutenção de cultura, de preservação de território, de luta de defesa por território. Né? A educação diferenciada, ela abrange duas lutas principais das comunidades tradicionais. A primeira delas é o direito à educação. Muitas comunidades, elas são privadas desse direito e não têm acesso à escolaridade, à escola no território. Essa é a primeira luta da educação diferenciada, que as escolas cheguem nos territórios, especialmente nos territórios tradicionais. A segunda luta que envolve a educação diferenciada é por uma educação de qualidade, uma educação que, ao chegar nesse território, respeite e dialogue com os saberes locais, com os saberes desse território. Porque muitas vezes a escola chega trazendo todo um contexto urbanizado, né? Não dialogando com a realidade local. Então, a gente acredita, dentro do contexto da educação diferenciada, que a educação precisa dialogar com o contexto local, para que esse aluno consiga entender a sua realidade e, a partir dela, entender o mundo. Quem entende do seu território, né, não é pesquisador, não é acadêmico, não é quem está nas universidades ou quem está numa grande empresa. Quem entende do seu território, sabe, né, conhece, tem a vivência, são as pessoas que dependem dele, né, estão ali. Então, o território tem seu próprio conhecimento, né? Não tem como você fazer um projeto de educação ambiental sem levar em consideração que essas comunidades já têm um conhecimento sobre aquele lugar, né? Então, é difícil você aprender nos livros, né? Algo que você faz na prática o tempo inteiro. Então, você sabe como as coisas funcionam, você sabe a melhor época, você sabe a melhor lua, né? Para poder lidar com o manejo do território, seja no mar, seja na floresta. Então, assim, são conhecimentos que a gente não aprende em lugar nenhum, a gente aprende com as pessoas, no dia a dia, com quem está de fato ali pescando, plantando, né, lidando com o território o tempo inteiro. Então, não tem como você
simplesmente isso, importar um tipo de educação, né? E sendo que a modo de fazer está ali, já está ali, não é o que a outra pessoa está dizendo, ela nunca teve a prática que essa pessoa teve, tá? Então não tem como desvincular a educação do território dentro de um projeto. Quando falaram assim, Silvana, você quer fazer parte do projeto? Para mim foi uma coisa assim muito, muito bom, porque tipo assim, eu estava lá isolada. Eu sempre ando na praia, catando os lixos da praia, varrendo as trilhas todas da praia, catando guimba de cigarro. Eu já tenho meu movimento. Sempre tive meu movimento isolado, sozinha. Então tá sendo muito bom para mim, sabe, essa interagir assim, com as pessoas e tal. Além, né, do que a gente, da luta que a gente vai ter, né? Porque os jovens de hoje, eles estão abandonando o lugar, né? Tipo, a maioria da comunidade vão estudar para fora. E a comunidade, acho que a maioria das pessoas estão deixando ela de lado. É, essa educação, junto com os pescadores, as comunidades e os educadores, vai trazer um fortalecimento muito grande para a comunidade. Por que que é tão difícil a gente falar sobre educação que nós queremos, né, dentro do território? Porque é muito mais fácil as pessoas gostarem do que é de fora, né, e valorizarem o que é de fora, sem nenhum fundamento, né, crítico, né, nenhum pensamento assim mais aprofundado. E é tão difícil fazer uma educação que seja de fato diferenciada, né? E que nada mais é uma educação diferenciada, é partir dos próprios saberes da comunidade, da realidade da comunidade, mas também trazendo esses outros saberes que são importantes e a partir dele construir, né, um projeto de mundo, né? Uma escola do mundo, digamos assim, né? Que formem pessoas melhores, né? Não que só forme para ser alguém na vida como a gente é ensinado dentro da escola, mas formem pessoas que sejam melhores mesmo, né? Assim, construam um mundo melhor. Também uma cultura aí muito importante para a nossa região, que assegura, né, o acesso ao mar enquanto público, enquanto natureza da humanidade, né? Então, para mim, a pesca é muito forte, porque assim, ela representa aí toda uma cadeia, né, de uma cadeia aí de alimentos saudáveis, ricos, né? E também uma cultura, né, que foi cuidada o tempo todo, assim, que hoje a gente tenta passar para os mais jovens, assim, né, para as crianças, na escola, por exemplo. Né? Eu que sou professor universitário, não espero que eu indique quais são os cursos, né? Mas eu espero que as comunidades construam isso, né? Justamente em contato com as outras comunidades, né? Construindo, quer dizer, entendendo quais são os temas mais importantes, o que eles precisam de apoio, né? A minha expectativa
é que possa dar continuidade às atividades que a gente iniciou na fase 1. Eu acho que isso já seria de bom tamanho, né? É, esse desafio da escola também vai ser um desafio muito grande, né? Aplicar isso dentro da comunidade, convencer que isso é importante para a comunidade, isso é um grande desafio também. A nossa tradição, o nosso costume é diferente, né? O caiçara é saber que ele tem que pegar o peixe na época certa, ir no mato tirar uma madeira para reformar a sua casa, o artesanato, na época certa, respeitando todo o ciclo da natureza, para viver bem, né?